Vejo muitas notas sendo desfolhadas por você, e grande vai ser a alegria, grande vai ser o recurso, grande vai ser a tua felicidade. Deus vai mandar uma grande bênção para a tua história. Rola vacília cantarilo, a Deus, e essa bênção é uma bênção financeira e material. Você precisa de um recurso, você precisa de uma bênção, e o Senhor está falando assim: filho, filho, minha é ouro, minha é a prata. Deus que vai mandar a providência, o recurso. E você vai se alegrar muito. Tem alguém sendo usado por Deus para te honrar, para te abençoar. Quem disse que é o fim? Quem disse que não vai acontecer? A última palavra, ela vem de Deus, ela não vem do homem. E a palavra do Senhor para tua vida hoje é de honraria, vitória. Você foi fiel no pouco, você confiou, você buscou e perseverou. E o Senhor está falando assim: é tempo de recebimentos, é tempo de você receber. E é tempo de você comemorar. Eita, Labacida, Cantarela, meu Deus, uma grande virada. Uma grande resposta vai chegar para a sua vida, para o teu coração. A honra e a bênção que vai chegar, muitos vão falar, porque vai ser notória, a tua honra vai ser em público. Porque muitos que achou que você não iria alcançar, lembra? Muitos que achou que você não iria conseguir vencer, eles vão ter que olhar para a tua vida e ver a mão de Deus te honrando. Deus está falando assim: eu capricho. Eu trago a bênção, eu trago a vitória e eu vou fazer o recomeço de uma grande vitória chegar. Já é o momento, já é o tempo de você festejar e de você comemorar. Escreve aí nos comentários: eu vou festejar, eu vou comemorar. Você vai viver as bênçãos do Salmo 23. Homem de Deus, mulher de Deus, o Senhor está escrevendo uma página de vitória, uma página de conquista. Você vai colher as grandes vitórias, as grandes bênçãos que o Senhor já tem reservado e preparado para a sua vida. Quantas das vezes você plantou aí pedindo, perseverou, clamou e buscou, e o Senhor está falando: agora é o tempo da promessa se cumprir. De quem é que é essa revelação? A promessa está de pé, a promessa vai se cumprir e você vai viver o sobrenatural. Você vai. Eita, Labacília, cantar glória a Deus é forte, Brasil. Você vai viver, filha, a grande honraria. Porque papai está falando assim: eu chego para mudar o quadro, eu estou chegando para te restituir, e vai ser 10 vezes mais do quanto você tinha antes. Lembra? Você perdeu algo, você falou com Deus: Senhor, eu preciso de viver esse milagre. Você falou: Senhor, eu preciso de entender o negócio. Aleluia, glória a Deus, você não vai ser pisado, mulher de Deus. Você não vai ser maltratada, você não vai ser pisada, porque muitas das vezes alguém olhou para você de cima e embaixo e não deu nada por você. Mas o Senhor está falando assim: eu estou chegando para restituir a tua vida. Eu estou chegando para restituir o teu cenário. E aqueles que olharam para você e fizeram pouco caso, eles vão ter que olhar para você e verão: eita, Alecandro, me cansa, meu Deus, verão a tua honra, verão a tua vitória, verão o teu sucesso. Deus está falando para alguém assim: eu estou contemplando, eu estou vendo, eu sei, filha, eu sei, homem de Deus, o que você precisa. Deus sabe o que você tem buscado e esperado. Quem é essa pessoa? Você tem batido na porta há anos, há meses, e papai está falando assim: a porta vai ser grande e a alegria vai ser maior. Meu Deus, que coisa tremenda, Brasil! É forte! Aleluia! A porta vai se abrir. E a bênção vai ser grande. Escreve aí nos comentários: eu creio nessa revelação, porque vai ser lindo, vai ser grandioso. Nos teus lábios vai ter um cântico de vitória, nos teus lábios vai ter um cântico de sucesso, porque o Senhor está falando: eu já estou movimentando, eu já estou trabalhando, eu já estou guerreando e eu já estou fazendo, diz o Senhor, porque você vai ficar frente a frente com o teu milagre, você vai ficar frente a frente com a tua vitória. Chega de rastejar, né? Chega de ficar sofrendo. Chega de ficar em um lugar aonde você não está sendo valorizada, aonde você não está aguentando mais. Eu vejo alguém aqui nessa live que você falou: Senhor, não estou aguentando, não estou suportando. O porquê disso tudo, filha? Você já não está entendendo. Você não está mais suportando, não é? Mas Deus chega para te honrar, para te justificar e para mudar o quadro. Eu vejo o ambiente, o cenário sendo mudado. E o Senhor está falando: a bênção que vai chegar vai ser um divisor de água. Tu crê? Vai ser para restituir, mudar o quadro.
Porque, aleluia, glória a Deus, você vai ser feliz. E principalmente na tua vida profissional também. Porque tem gente, eu vou entregar a revelação. Tem gente, querido, que quer ver você na mão deles. Como assim, profeta? Dependendo deles. Não é assim? Tem pessoas que sentem o prazer de ver a gente dependendo do outro. Para poder querer pisar, fazer de tapete, né? O sangue de Jesus tem poder, mas não vão te pisar, não. Não vão te humilhar, não. Você já passou humilhação demais, ouviu coisa calada, você já suportou muita coisa que você não é obrigada. Mas o Senhor está falando, eu vou virar a página, eu vou te socorrer, eu vou mudar o quadro e eu vou te honrar na presença dos teus inimigos, dos teus adversários, porque tem honra, tem socorro, Salmo 70, tem milagres chegando para a sua vida, para a tua história, e você vai viver uma grande colheita. Você foi fiel no pouco, Deus vai te colocar no muito e Deus vai te honrar grandemente na presença dos teus inimigos. Recebe, toma posse, querido. Escreve, eu creio, toma posse, querido. A gente está fazendo essa semana, propósito, voto do Salmo 70. Para quem não esteve presente na live de tarde, né, que nós fizemos uma hora, nós estamos fazendo propósito, voto do Salmo 70, pelo milagre de Deus urgente na tua vida. Você crê, você quer entrar nessa corrente, nesse ato profético, fazer esse voto, você pode fazer pelo PX Pix, que está aqui em destaque na tela, ou pelo superchat aqui embaixo mesmo no comentário, amém? O voto no valor de R$70 dentro do Salmo 70 e você vai ver um milagre. Você crê, queridos? É só para quem crê, para quem tem fé. Você vai viver as bênçãos do Salmo 70, amém? Você pode fazer pelo Pix PX ou superchat. Olha para cá, a tua vitória vai ser grande. Escreve nos comentários, a minha vitória vai ser grande. Eu verei o mar se abrindo. Eu verei o mar, aleluia, se abrindo. Escreve aí nos comentários, porque Deus está falando assim, já estou fazendo proezas, já estou trazendo um milagre urgente, vai ter dupla honra e muita gente vai ter que ver. Eita, labacida, cantar, aleluia, Deus é forte, Brasil, a tua honra, a tua bênção, ela vai impactar. Deus vai destravar, vai desenrolar esse negócio aí para te dar a vitória. Tu crê? Escreve aí, eu recebo, vai andar para frente. Escreve aí, queridos, vai andar para frente. Porque o que for ligado na terra será ligado no céu. E Deus manda chuva de vitória, manda milagre. Aleluia. Deus abençoe, irmã. Chegou aqui o teu voto do Salmo 70 também aqui no Pix. Deus abençoe. A glória da segunda casa vai ser maior do que a primeira. Tem gente que riu, te apontou, te zombou e falou, ela não vai conseguir. Ele não vai aguentar muito tempo. Tá repreendido, né? Você ouviu uma palavra contrária. De pessoas aí frustradas mesmo. Como assim, profeta? De pessoas mal intencionadas. Alguém falou, você não iria conseguir. Alguém falou, ela não vai avançar. Sangue de Jesus tem poder. Você vai avançar. Você vai crescer. E você vai prosperar muito. Porque aquele que te prometeu, ele é fiel para completar, para concluir e para te restituir. Eita, glória a Deus, coisa linda, Brasil. A tua bênção, a tua vitória. E o teu milagre está chegando, diz o Senhor, porque a partir de hoje vai ter festa, a partir de hoje vai ter dupla honra e vai ter uma grande conquista chegando para a sua vida, para a tua história. Os olhos não viram, os ouvidos não ouviram, mas são as coisas que Deus já tem reservado, preparado para aqueles que comem. Salmo 70, vai ter vitória, vai ter um acelerar, vai ter um urgente de Deus chegando para a tua casa. Deixa zombar, deixa rir. Deixa desacreditar. Como assim, profeta? Como assim, missionário Mateus? Quem riu, quem debochou, vai ver o teu milagre. Tu crê? Vai ver a tua vitória. E eles vão ter que olhar para você e dizer, ela venceu. Porque a mesma boca que riu e zombou e debochou, vai ser a mesma boca que vai falar, você conquistou. Tá chegando o tempo da vitória. Tá chegando o tempo de milagre. Tá chegando o tempo de você viver o sobrenatural. A roda vai girar, é forte, Brasil, e o teu milagre vai chegar, o teu milagre já está acontecendo, amém? Queridos, compartilha esse vídeo, escreve aí, o meu milagre já está acontecendo, compartilha nos grupos no WhatsApp, e você que for novo por aqui, se inscreve no canal para receber novos vídeos e ativa o sino de notificações na opção todas, amém? Deus abençoe e compartilha.